Olá, gente, estamos mais uma vez aqui nos respondendo e esclarecendo os espíritos do canal Luzes do Além. Hoje nós vamos falar um pouco sobre os espíritos nos monstros das orações e sobre a trilha dos espíritos, que foram os dois últimos vídeos, na verdade, que foram pro ar antes da gente estar gravando esse esclarecendo, tá? Com relação a espíritos nos montes das orações, nós temos que agradecer aos likes, dar um salve aí, né? No Guizinho Extreme, que é assim, moleque, cê, muito bom, cara. Você dá um comentário muito bom. Valeu, Gui. Parceiro. E CTV Comunicações, que também tá acompanhando a gente aí direto. Radinho de tudo, ó. Beijinho pra tu. É nóis. Vitor 2017 BR Comédia. New Apocalipse Games, Marisa Rodrigues, Vânia Costa, Hoje Vicious. Hoje Vicious. Hoje Vicious. Hoje Vicious. Um beijo pra vocês, tá? Intervenção Militar também. Intervenção Militar, é uma pessoa que tem participado muito também, tá? Do nosso. Deve ter mudado um pouco. Valeu, Intervenção. Com relação a esse vídeo, nós só temos um comentário da Inês Bueno, que ela falou uma coisa muito legal. Ela falou que o nosso vídeo, a única coisa que ela vê é que não é feito. Obrigado. Obrigada, Inês. Com certeza. A gente não tá aqui pra fazer. Não tem o porquê. Tá. Obrigado por você ter captado a nossa sinceridade, a nossa verdade. Verdade. Isso. A gente tá aqui em busca de resposta ou de ajudar. Como disse no vídeo passado, né, que as entidades estão lá ou pra nos ajudar ou pra gente ajudar. O que a gente tem por, assim, ideia de fazer esse canal é para tentar ajudar os espíritos que estão perdidos, tá? Ou tentar desvendar pelo menos um pouquinho do que a gente não conhece, tá? Então, muito obrigada, Inês, pela confiança. Não tem nada de fake mesmo, tá? na trilha dos espíritos, que aí foi o último vídeo até então gravado por nós até esse momento, tá? Vai sair mais vídeos depois desse vídeo que a gente está postando hoje, mas a gente está aproveitando o nosso tempo, tá? Nós temos que agradecer aos inscritos, CTV Comunicações, Guizinha Extreme, Contact Paranormal, New Apocalypse Games, Vitor 2017 B4. Muito obrigada pelos comentários, tá? Os colegas também que deram like, nós agradecemos, tá? Oh, tem o Vitor de Santa Bárbara, agora que eu lembrei. Acho que ele tem 10 anos, 8, 9 anos. Oh, obrigado, Vitor. Valeu, Vitor! Obrigadão! Beijinho, lindo! Aqui nós temos nesse Filha dos Espíritos. Primeiro, nós tivemos um comentário que a luz estava muito baixa, tinha pouca luz. Por quê? Nós gravamos o Espírito nos Montes das Orações no mesmo dia. E o que acontece é que sugam muito a nossa energia, seja a energia da pilha, da câmera, nossa, né? Então, o segundo vídeo foi gravado no mesmo dia, na TV dos Espíritos, realmente ele estava muito escuro por conta disso, tá? Já tinham sugado a nossa bateria e a gente foi aproveitar para poder estar gravando num local diferente. Por isso ficou um pouco escuro, galera. Isso. E mais uma coisa, a partir do vídeo das casas, a nossa câmera mudou, quebrou a outra câmera. Então, assim, o áudio é capaz de ir mais baixo, tá? Porque é uma câmera diferente, o áudio é um pouquinho... Como posso falar? Ele é um pouquinho difícil. Mais baixo, é. Ele é mais baixo, eu não sei se é de marca pra marca. Às vezes é porque essa câmera é câmera noturna, tá? A gente gostaria também de esclarecer. O modelo da câmera também. Não sabemos. Aí fica pro Milton aí responder essa pergunta, tá? O Milton, infelizmente, está inapto ainda para poder estar trabalhando junto com a gente, mas se Deus quiser, logo logo tá aqui do nosso lado. Mas Milton trabalhando com a gente por trás das câmeras. Sim! É isso aí, Milton! Estamos com você! Sobre esse vídeo na Trilha dos Espíritos, teve um recado que eu acredito que foi para mim, tá? Foi a Marta Coruda que me enviou esse recado e eu vou ler o recado. Vocês devem ter visto os inscritos, mas eu vou ler, tá? Gostaria de informar que a entidade não se comunica em Spirit Box e que não existe caboclo velho. Ou é preto velho ou caboclo. E que vocês vão encontrar são espíritos desencarnados, espíritos zombeteiros, egum ou quiumba.
Eles não precisam de oferenda e sim de oração, desde que se deu o nome. Vocês correm muitos riscos de encontrarem vocês e não saber que atitude tomar, de um entrar em vocês e não saber que atitude tomar. Estude um pouco sobre Umbanda. Veja o Rota X e o Kid Boy Chechel para ver como eles tratam do assunto. Nunca firme vela numa encruzilhada, pois tem guardiões. Estou aqui para ajudar e orientar. É bom levar alfazema para se alguém passar mal, passar no rosto da pessoa e falar: fulano, seu anjo da guarda te chama. Outra observação. Macumba é um instrumento musical que os terreiros fazem são oferendas. Peça licença para entrar e diga que não quer afrontar os espíritos. Entidades estão para ajudar e não para ser ajudados. Vocês estão lidando com um zombeteiro. Espero ter ajudado. E você não descobriu nada, o zombeteiro está te enganando. Sou um bandista e sei que sou Jesus. Marta, minha querida. Eu tenho uma. Eu até respondi, assim, escrevi a resposta para ser pontual, tá? Gostaria de esclarecer que no momento que o caboclo se identificou para mim, que ele se identificou, tá? Eu fiquei muito emocionada, porque o caboclo é aquele que abre os trabalhos na Umbanda, tá bom? E ele não é muito, ele não aparece muito na Umbanda. Na verdade, na Umbanda, o caboclo, ele foi a primeira entidade a se apresentar. Eu sei, eu conheço Umbanda, tá? É, eu fiquei muito emocionada, eu fiquei assim, porque eu já tive contato com o preto velho. Então, assim, o caboclo pra mim foi uma emoção muito grande, tá? Pra quem não conhece, os caboclos, eles são conhecidos como índios na Umbanda. A falange dos caboclos, eles se vestem como índios dentro da Umbanda, tá? É, eu sei também que são entidades muito importantes, tá? É, tanto que o Caboclo das Sete Encruzilhadas foi a primeira entidade a se manifestar na Umbanda, né, colega? E depois veio o Pai Antônio, né, que é o Preto Velho, trazendo o primeiro elemento da Umbanda, que é o cachimbo. Mas isso é assunto para outro vídeo, tá? O que eu quero responder para você, Marta, é que a emoção, ela fez uma mistura na minha cabeça de duas entidades. E infelizmente eu falei Caboclo Velho, mas não era o Caboclo, tá? É, a gente está estudando, nós estamos estudando bastante, principalmente a Umbanda, porque nós temos recebido muitos recados, né? Sim. De pessoas falando sobre entidades de Umbanda. Então nós estamos estudando para poder estar passando esse conhecimento para vocês, tá? Isso vai ficar para um próximo vídeo também. É, nós tentamos realizar o melhor. Normalmente, a gente aumenta a nossa vibração na hora que a gente vai entrar em qualquer lugar, tá? A gente reza o Pai Nosso, sim, cada um dentro da sua... Isso, a gente pede a proteção, né? Cada um dentro da sua religião, tá? A gente leva o que a gente acredita que nos proteja, certo, Marta? Então, assim, ninguém aqui é da mesma religião. Cada um tem o seu conceito de religião, tá? Então, assim, a gente leva o que a gente acredita que nos protege, tá? É, a gente gostaria também de pedir desculpa pela expressão macumba, se alguém usou essa expressão, porque nós sabemos que não é macumba, tá? Nós sabemos que macumba é um instrumento musical, sim. E comentários, infelizmente, são infelizes, então a gente pede aí perdão por esse erro aí, tá? Quanto aos espíritos obeteiros, conhecidos como quimba, né, ou aproveitadores, né, a gente vai falar futuramente sobre eles, mas eu, Isabela, pelo menos sei o que está ao meu redor, tá? Se é uma energia que vai melhorar ou que vai abaixar o meu chakra, né? Eu tô falando por mim porque eu achei que essa pergunta foi muito... Desculpa, tá, Ledemar? Não, muito, tranquilo. Mas eu achei que foi pra mim, tá? Então eu estou respondendo. Eu sei qual que é o lado que tá sugando meus chakras, então fica tranquila que eu sei quando tem espírito zombeteiro, sim, tá? Quanto à vela, nós não colocamos a vela numa encruzilhada, que fique bem claro que essa vela não foi fixada numa encruzilhada. Bem longe, tá? Né? Eu dá uma analisada lá no vídeo, exato, você vai ver que não está numa encruzilhada. Exato. Eu sei que as encruzilhadas têm dono e eu sei que se eu precisar entregar alguma coisa para uma entidade trabalhar, é ela que vai trabalhar no meu lugar, tá? Não foi numa encruzilhada, nós acendemos a vela, né? A gente só acende, na verdade, encruzilhada quando a gente oferece, pede alguma coisa para alguma entidade. Pois quem faz o trabalho é a entidade, né? E gostaria também de falar que a palavra principal da Umbanda é caridade, né? Portanto, a gente agradece o conhecimento que você passou pra gente.
tá bom, Marta? Muito obrigada, Marta. Obrigado, Marta. Um abraço. Eu tô estudando muito, tá? Bastante mesmo, eu, Ledemar. Estamos estudando bastante sobre a Umbanda. Depois vamos passar para outras religiões, tá? Mas assim, fica tranquila que não firmamos a vela na encruzilhada, não. Entramos pedindo licença sim, tá? Nós sabemos até onde nós podemos chegar. Nosso limite, nosso limite, tá? Então pode ficar tranquilo e muito obrigada mesmo, eu repito, tá? Muito obrigada mesmo por você nos ensinar, porque o que eu entendi pelo Umbanda é que aprendemos com aqueles que sabem mais e ensinamos aqueles que sabem menos. Então é esse o objetivo que a gente tem aqui, tá? O Alexander, foi ele que reclamou da iluminação, tá? Então já foi aí explicado porque que a iluminação estava baixa, tá? É, o Sandro falou que eu falo demais. Fala mesmo, né, Sandro? Sandro, eu falo demais porque ninguém fala. Porque ninguém fala, todo mundo tem vergonha, Sandro. Então tem que ser eu, tá, Sandro? Desculpa se minha voz incomoda um pouco aí, eu vou tentar diminuir as palavras. Sandro, a... Isabela, até esqueci o nome dela. Isabela é o nosso centro da articulação. É verdade. Fala por nós. Se for eu e o Ledemar gravar, não sei se vai dar muito certo. Às vezes acontece de algum membro querer perguntar, e isso nunca foi cortado, tá, gente? É que eles me deram a liberdade, como eu tenho mais sensibilidade, de estar fazendo as perguntas e de estar fazendo o negócio começar a acontecer, tá? É isso? Isso mesmo, concordo. É, Rosana dos Santos falou que aos 29 minutos e 20... ela ouviu dizer eu cuido quando eu perguntei se cuidava do lugar, tá? Entre 31 e 48 até 31 e 50 tem um sopro, quase um assovio bem baixinho, assim que dá pra ouvir. Obrigada, viu, Rosana? Valeu, Rosana! O Márcio Fontes falou que o nosso áudio tá baixo. Tá baixo, Márcio. Realmente, Márcio. Infelizmente tá baixo, mas nós vamos tentar melhorar, tá? É tudo uma questão de adaptação aí com essa câmera nova. Gerluce, meu amor! Oi, Gerluce! Beijo! Obrigado, Gerluce. 8 e 14, respiração. 17 e 27, eu pergunto se a pessoa é o guardião do local, a resposta é não. Às 17 e 50, pergunta se ele trabalha no local e ele fala não, eu vim da cidade. Por que eu vim da cidade? Fica lá. Onde a gente estava, Ledemar? Tem. Lá na Montanha. Eu acho que nós estávamos próximo daquele lugar do... Da área rural. Sim. Você me lembra que tinha aquela... Se eu não me engano, onde tinha aquela plantação de pé de café? Sim. Pé de café. Foi mais ou menos ali perto. É, porque a gente estava num lugar, gente, que era um lugar meio rural, né? Rural. Tinha casa, é, bem afastado bem da afastado, cidade. Né? Então a resposta vindo da cidade veio... Uma resposta... Que tem a ver com a pergunta, né? Mas a Gerluce e a Rosana dos Santos estão tendo bastante observação para avisar a gente. Obrigada, viu, gente? As duas, parabéns, tá? O Ander Xande falou que a gente fala tudo ao mesmo tempo. A gente vai se organizar, tá? É que fica um momento de muita... Euforia, né? Adrenalina. Adrenalina, tá? Nossa. Então... É, Eduardo Saliata. O Amarildo, ele tá passando por uma situação meio complicadinha na vida dele, tá? Ele vai voltar, se Deus quiser, mas ele tá passando por uma situação meio complicada. Mas tá tudo bem, viu? Nós estamos lá de olho nele também, acompanhando, tá? Inclusive um beijo pro Amarildo. Beijo, Amarildo. Saúde, tá? Beijo pro Milton, pro nossos colegas. William. Tá? Beijo. É, o Amarildo vai voltar sim, viu, Eduardo? É só ele melhorar da saúde dele, tá? E eu acho que é isso, gente. Ficamos aí no fim de mais um vídeo. Espero ter esclarecido. Então, eu gostaria de falar, pessoal, a gente somos 6 pessoas no canal. Não vai ser sempre que vai todo mundo, porque todo mundo tem suas responsabilidades. Ou motivo de doença, ou família, ou trabalho, não se dá para conciliar, então a gente entende, todo mundo, provavelmente vai faltar 2 ou 3,
mas todos fazem parte do canal. Às vezes o William pode vir, às vezes não. A gente tem que trabalhar também, né? E às vezes eu posso faltar, ou a Isa faltar, o Viviano faltar, mas o canal não para. Sim. Então a gente tá levando pra frente o canal. Espero, quando vocês veem a gente em menos pessoas, é porque houve alguma coisa. A gente toma um canal que a gente entende e respeita todo mundo, assim como a gente respeita todas as religiões. É isso aí. Não temos preconceito com nada, religião, crença, cor, nada. Só uma pessoa, canal aberto, né? É um canal aberto pra todos. Pra tudo. Né? Pra todos. Então, obrigada os inscritos, tá? Obrigado, gente! Obrigada pela ajuda de todos vocês, tá? Eu peço que vocês compartilhem esse vídeo, se for possível, tá? Deem like. Deixa o like lá, joinha. Olá, joinha, não esquece de apertar o sininho. Compartilha lá as redes, lá no nosso canal. Tá? E qualquer dúvida, qualquer coisa que ficou pra trás, por favor, deixem nos comentários, que agora nós estamos com esse... No, nova proposta também, além das propostas das investigações, tá bom? Novo quadro, né? É isso, tá bom? Espero que vocês gostem, galera. Um beijo a todos. Beijo a todos. Obrigado, galera. Até.